Meu nome é Maria Silva, eu sou professora, moro aqui em São Paulo e conheci aí a professora Ediana nas redes sociais. Eu tinha assim uma grande dificuldade, muito medo em fazer um plano de aula, eu demorava assim muito tempo, ficava muito nervosa e cada ano que passava eu tinha os mesmos resultados, ficava assim noite sem dormir, muito cansada, várias tentativas ali de fazer um plano de aula bom. Mas no fim eu não me sentia assim segura, né, de estar sendo bem feito. Então, quando a Ediana apresentou ali a oportunidade de entrar no curso dela, Plano de Aula 2.0, eu fiquei pensando aí se realmente isso era para mim, porque eu não tinha assim muito dinheiro e também não tinha muito tempo. Porém, eu pedi ali emprestado, né, pro meu esposo e fiz a minha inscrição. E, gente, foi assim, a melhor coisa que aconteceu comigo. Eu passei por uma transformação realmente maravilhosa. E primeiro de mentalidade, né, de forma de encarar os estudos, planejamento e depois de qualidade de vida, porque agora sobra tempo. Então eu estou muito feliz mesmo por ter feito o curso. Eu aprendi coisas que na faculdade eu não aprendo e hoje eu posso dizer assim que eu aprendi a fazer um plano de aula alinhado à BNCC em pouco mais assim de 30 minutos. Então muita gratidão, Prof. Diana, de coração mesmo, muito sucesso. Olá, meu nome é Lucinéia, sou da cidade de Montenegro, do estado do Rio Grande do Sul, estudante de pedagogia do último semestre. Adquiri o curso da professora Diana, estou amando, faz 2 meses que eu comecei a acessar o curso. Ele é completo, um curso maravilhoso, que eu tenho certeza que eu fiz um bom investimento. E antes eu estava um pouco insegura a respeito de quando eu for praticar em sala de aula, como organizar os meus planos de aulas alinhados à BNCC. Mas o curso dela não me deixou dúvidas. Eu tenho certeza que tudo que estou aprendendo vou levar para minha prática em sala de aula. Eu só tenho a agradecer à professora Ediana e à sua equipe, que são maravilhosas. Oi, meu nome é Thalita, eu sou de Carvalhópolis, sul de Minas Gerais. Eu sou professora de educação infantil há 4 anos na cidade de Alfenas. Eu sou aluna da professora Ediana Terra, eu conheci ela no Instagram e a partir daí eu participo de todos os cursos. Eu tinha muita dificuldade em fazer plano de aula. Eu passava o final de semana pensando, não conseguia colocar em prática, consumia todo o meu tempo. Quando ela apresentou esse curso, Plano de Aula Lúdico, eu não pensei duas vezes e me inscrevi. Lá ela dá várias dicas alinhadas à BNCC, como planejar com criatividade e ludicidade. Hoje eu já consigo fazer o plano de aulas com mais rapidez e eficiência. O curso dela é maravilhoso e vale muito a pena investir. Olá, meu nome é Jaqueline, moro em Santo Antônio do Monte, Minas Gerais. Trabalho como educadora no CMEI, na educação infantil, trabalho com crianças de 5 a 6 anos de idade. Estou também fazendo pedagogia, estou no 5º semestre. E conheci a professora Ediana Richelli e comecei a fazer o curso dela, plano de aula, pois eu tinha muita dificuldade em elaborar o plano de aula. Estou amando fazer o curso, as aulas são muito esclarecedoras, estou gostando muito de fazer. A equipe também dá um suporte bacana para a gente. Estou amando. E para quem estiver na dúvida, fazer ou não fazer o curso, faça, pois vale muito a pena. Oi, meu nome é Kathleen, eu moro em Araguari, Minas Gerais. E eu estava dando aula para o 2º ano do ensino fundamental. Eu comprei o curso da professora Ediana e eu gostei bastante. E eu ainda estou fazendo ele, ainda não concluí, mas eu já aprendi muita coisa, conhecimentos que na faculdade não foi passado. E a didática dela é incrível, o curso é maravilhoso, é bem dinâmico, é bem didático, a gente aprende muita coisa boa e útil. É um investimento que super valeu a pena. Então, se você tiver em dúvida entre fazer ou não fazer o curso e comprá-lo ou não, eu super indico, vocês vão gostar bastante. Meu nome é Eva Neide de Souza Paula, sou moradora de Luziânia, Goiás e trabalho com a educação infantil. E sou aluna do plano de aula lúdico alfabetizador da professora Ediana Richel. Bom, a minha maior dificuldade antes de entrar no curso era a BNCC. Eu ficava em dúvida sobre os códigos, sobre as habilidades e ficava me perguntando o que eu vou fazer com esses códigos, com essas habilidades. Quando eu entrei no curso da Ediana Richelli, foi muito bom.
eu aprendi, eu pude sanar todas as minhas dificuldades e o curso dela é dinâmico, é muito bom, eu recomendo. E vou dar uma dica para você que está em dúvida de se inscrever no curso dela. É maravilhoso, olha, eu vou falar para você, é um investimento que vale a pena. Você aprende, no curso dela você aprende, porque ela é muito dinâmica. Então, eu deixo uma dica para vocês, não precisa ficar na dúvida. Eu recomendo, como educadora, recomendo os cursos da professora Idiana Richelli.